delícia! Vim aqui rapidinho pra falar pra vocês sobre um canal bem bacana. É o canal Vida para Dois do Luiz e da Gabi. Eles moram em Praia Grande e fazem resumos igual a nós. Vocês podem clicar aqui pra ver o canal deles. O link também está na descrição. Por favor, vai lá, assiste o canal, se inscreve lá. É um canal muito divertido. E vamos ao vídeo! Antes de a gente sair aqui, que a gente vai sair pra comer, né? A gente vai lá em algum lugar que eu não sei ainda e tudo mais. A gente tá vindo pra agradecer, que no último vídeo eu fiz uma surpresa pra Abby de novo e nós já passamos de 850 likes. Muito obrigado! Muito obrigada, gente! Vocês me deram um presente lindo e muito especial. É, Godinho, a gente vai sair aqui e a gente já pede. Não se esquece, aí embaixo, dá aquele like porque a gente fica muito... feliz! E tá aparecendo aí as nossas redes sociais. Vão lá, sigam nossas redes sociais pra não perder nada, né? E onde mais elas estão? Na descrição deste vídeo. Demorou? Então vamos com nós que a gente vai sair agora. Vai ser muito tortoso. Ah, depois de uma hora de caminho, chegamos, né? Chegamos sim. Demoramos muito, né? E olha que a gente faz tempo que a gente não vem comer nesse lugar, né, baby? Faz tempo mesmo. Pois é. É um lugar que a gente gosta, que quem é novo no canal aí não sabe, mas é o nosso lugar favorite. Vamos virar pra luz aqui. Olha lá atrás, gente. O que que é, baby? Golden Corral. É pique um... como é que eu posso dizer pra vocês? Não é um rodízio. Não, é buffet, baby. Mas é um buffet com carne, com tudo que tem direito. Então, como a gente tá vindo à noite, a gente nunca mostrou a gente vindo à noite. Nunca mostramos, né? E... não, a gente nunca veio à noite, esse horário. É verdade. A gente só veio na hora do almoço. Então, a gente vai mostrar. A comida provavelmente é a mesma. Provavelmente. Mas o valor não. É um pouquinho mais salgado. E aí a gente vai falar pra vocês quanto que é. E depois eu acho que a gente vai no Walmart hoje. Então, até daqui a pouco. Sempre comendo, né? Por pessoa hoje foi um pouquinho mais caro, né, bebê? É, a noite sempre é mais caro, qualquer lugar que você vai. Foi 12 dólares por pessoa. Tudo, a gente bebeu água, tá todo mundo bebendo água. E deu 39 alguma coisa. É, quase 40 dólares. Mas é um lugar excelente, um lugar onde tem bastante opção. Tem muitos doces também. Tá gostoso aí, bebê? Ela foi pegar esse doce, batata doce. E tinha um vidro, e ela não sabia que tinha um vidro, ela pá, no vidro, toda a batata doce. Eu achei que era, porque vidro é claro, é transparente, então... Say hello to Brazil! Hello, Brazil! Ela quis aparecer e apareceu. Então é isso, tá tudo uma beleza, chega o pãozinho, vamos comer, é nice. É nóis. Ah, com o bucho cheio. E olha o que a gente tá levando pra casa. Ó, don't hug her, no. Don't hug. Viu? Abby hug you. Yeah. In the birthday. Yeah, yeah, Abby. But me, you. Not to record. Yeah. Eu não gravei, gente. Eu esqueci de gravar. Mas a Abby deu um abraço na mãe dela. A todos que perguntaram aí, ah, você não deu um abraço na sua mãe? Look, do it again. Do it again. É só que às vezes a câmera não está ligada quando fazemos certas coisas. Aí, tipo, você caga e peida toda hora, mas não ligamos a câmera quando você faz isso. Tá muito frio. Tá frio pra caraca. Eu tô parado aqui porque aqui tem luz. E acho que são 5 graus hoje à noite. A gente vai pra casa assistir Star Wars 4. A gente já assistiu 1, 2 ou 3. Eu nunca assisti. A gente tá assistindo na ordem correta. Tá? Não na ordem que é tipo os antigos, depois os novos. Estamos assistindo na ordem que seria pra você entender melhor a história. Uhum. Porque eu nunca assisti nenhum filme do Star Wars. 1, 2 ou 3 eu já tinha assistido. Mas eu assisti de novo porque vai sair o 7. Ah. Então, né? Tá ligado, né, molecada?
Fala aí o que você tá falando. A Abby, gente, ela acha que o português dela é ruim. A gramática dela é ruim. Que ela acha que o sotaque dela é feio. Digam aí nos comentários, por favor, o que realmente vocês acham. Porque já faz um ano que ela fala português e vem evoluindo. E ela põe... Ai, não põe isso no vídeo, pô. Eu acho meu sotaque tá ok. Mas eu acho que minha gramática está muito ruim. Eu acho minha gramática horrível. Quando ela erra uma palavra, eu tipo... Que eu quase dou risada. Porque é engraçadinho do jeito que ela fala. Eu quase dou murro na sua cara. Mas é engraçado porque fica bonitinho quando ela fala a palavra. E é por isso que eu dou risada, não porque ela errou. Eu sei. E aí eu vou corrigir ela. Ai, eu sei que eu tô errada. Eu não falo mais nada. Não, mas não pode. Assim. Não pode. O que eu fiz hoje de manhã, amor? Eu estava falando pra você que eu acordei às 7 horas hoje. Da manhã. Sim, assisti. Não, de manhã. Não, hoje de manhã. Eu não falei. Não, que às vezes você fala 8 horas de manhã. Eu só falei isso quando eu tô tá com muito. Não, com muito sono, assim. Sim. Então, eu acordei hoje às 7 horas da manhã e enquanto eu estava comendo, eu fiquei no meu notebook procurando artigos sobre a gramática portuguesa e pesquisando tudo sobre os verbos, sobre palavras novas para aprender. Tipo, eu não estou satisfeita. Fala ratoeira com... para as pessoas. Não. Fala, não. É bonitinho. Não. Ratoeira. Ratoeira. O R deles aqui é ra. Não, ra. Então é meio... O R é complicado para o americano. Depende do R, depende da palavra. Porque vocês têm vários jeitos de se falar o R. É. Então às vezes eu acerto, às vezes eu erro bonito. Fala para as pessoas onde a gente tá indo comer, porque eu nunca fui também. Eu não como lá há 3 anos. Eu não como lá há 29. Então a gente tá indo no IHOP. Que isso, amor? Tá se preparando pro UFC? A gente postou uma fotinha agora no Instagram. E a Abby tá tomando café da manhã à noite. É normal. Pra vocês que não sabem, os americanos são loucos. Eles tomam café da manhã noturno. E ela pediu uma panqueca do quê? Abóbora. Eu vou... Coloca aí pra eles verem. Não, eu tenho que pôr manteiga. Tá, mostra. Manteiga. Manteiga, sim. Sim. E pão tá aqui. Check. Amor, prova pra galera. Não é tão ruim, mas você sabe que não é. Mastiga. É pra sentir o gosto, amor. Textura. Não gostou? Saudades das panquecas do Brasil. Já, eu já acabei de comer, a vida já tá acabando. Eu acho que eu não tenho mais espaço. Gostou? Pra comer esse outro. Muito boa essa comida. Total, esses 3 pratos e tudo mais, deu 33 dólares. Digo também nos comentários se vocês acham que isso é caro ou barato. E pra mim, eu acho que essa comida é melhor do que comida fast food. Sim, sim, muito mais saudável. Tipo. E custa só um pouquinho mais. Eu acho que vale a pena. Eu acho. Sim, se fosse só eu e a Abby aqui, a gente ia gastar quanto? Uns 20 e pouco. Por aí. E nós não bebemos refrigerante. Todo mundo bebeu água. Café, então... É, se fosse beber refrigerante de todo mundo, ia dar uns 40. Não, 40 não. É, quase uns 40. Mais ou menos. Tá bom? Ah, amor, olha.
pra você. A gente veio ver algumas coisinhas aqui no Walmart. Muita gente perguntou também pra gente falar sobre o negócio das guerras que tá tendo. Meu, a gente tá bem triste o que aconteceu aqui na França, o que aconteceu em Mariana, lá em Minas Gerais. E também que aconteceu, provavelmente já agora, que eu vi a notícia que iam tacar 20 bombas na Síria. E, meu, tá muita gente inocente morrendo, né, bebê? Isso é bem triste. Muito triste mesmo. Algumas pessoas também perguntaram se eu vou continuar usar meu véu, o hijab. Sim, eu vou continuar usando meu véu e as mesmas roupas que eu sempre uso. Porque você não usa para pessoas. Sim, eu uso. Usa pro seu bem-estar, porque sim. Você se sente melhor. E talvez se as pessoas me verem sendo normal e usando roupas assim, talvez algumas pessoas vão perder seus preconceitos. Não, e é óbvio, hoje a gente tava lá na roupa e uma mulher entrou e ficou olhando feio pra Abby. Isso vai ter. Já tinha antes, vai ter, continuar tendo. Eu acho sim, talvez piorou um pouco, mas eu não vou mudar quem eu sou pra agradar. Por causa de um ou outro, é. Tá bom, gente, aí fica a dúvida tirada que vocês estavam perguntando. Uhum. E é nóis, e vamos que vamos. Encontramos uma amiga aqui. Aí sabe como é que é, né, mulher, né? Quase uma hora conversando. Tem jogado muito Hearthstone. Né? Quem joga aí, depois fala aí que qual coisa a gente se adiciona pra jogar. Tô fraquinho ainda, eu tô fraquinho. Mas chego lá. Ai, gente, agora eu tô bonita, gente. Olha, gente, tô sick. Ai. E quem quiser jogar, me passa aí a ideia aí que eu adiciono vocês. Demorou? É nóis. Até. Ah, é. Então, meu povo, esse é mais um resuminho pra vocês. Não sei se estão... Uhul! Mas a gente faz de coração sempre pra vocês. Continuem dando esse apoio de likes, de comentários que vocês têm dado aqui. A gente fica bem feliz mesmo, tá? E uma palavra pra gente saber que eles assistiram até agora, baby. Totô pediram. Então essa é a palavra, galera. Se você assistiu até agora, deixa aí. Tamo junto. Misturado. E tchau!